não é só drinks. É nascer, renascer, tocar, ouvir, aprender. É melhorar, é receber. O aplauso da primeira fila até lá ao fundo. E agora, sem nada disso, o que se passa com este mundo? Vamos para onde se um dia não houver onde? Raio Esparta, este ata nem desata. Ninguém fazer nada por nós também mata. Junta-te à fila para que o circuito não morra. Vamos, já é tempo de pôr o que nos vai na alma a circular, pelo ritmo que tarda em voltar, de palco em palco, de casa em casa, onde já estivemos antes, desde o início. Aqui não é só drinks. É nascer, renascer, tocar, ouvir, aprender. É melhorar, é receber. O aplauso da primeira fila até lá ao fundo. E agora, sem nada disso, o que se passa com este mundo? Vamos para onde se um dia não houver onde? Raio Esparta, este ata nem desata. Ninguém fazer nada por nós também mata. Junta-te à fila para que o circuito não morra. Vamos, já é tempo de pôr o que nos vai na alma a circular, pelo ritmo que tarda em voltar, de palco em palco, de casa em casa, onde já estivemos antes, desde o início. Aqui não é só drinks. É nascer, renascer, tocar, ouvir, aprender. É melhorar, é receber. O aplauso da primeira fila até lá ao fundo. E agora, sem nada disso, o que se passa com este mundo? Vamos para onde se um dia não houver onde? Raio Esparta, este ata nem desata. Ninguém fazer nada por nós também mata. Junta-te à fila para que o circuito não morra.
Benditas horas e o tempo espaço sideral. Movimento lento, estacionar orbital. Não tens pressa, estás onde tens de estar. Qual fotão espacial, vamos lá chegar. Estacionar orbital. Não tens pressa, estás onde tens de estar. Qual fotão espacial, vamos lá chegar. Obrigado. Obrigado a vocês que estão aqui connosco, que estão a apoiar esta causa do circuito. Nós somos Madame Limousine, para quem não conhece, e estamos aqui hoje para vos dar um bocadinho de som, para apanharem a boleia da Madame. E agora continua com a novelinha. Vamos lá, isso! Tanto mal nos traz. Não te vou deixar ficar assim num lugar incerto. Tu vais descobrir.
tanto mal nos traz. Mais uma, e vamos continuar com a boleia da Madame, não é? E agora seguimos com uma música que já é de voz conhecida, que é Dona da Vanette. Dona de Vanette, simples no gesto, sensual na tua toilette, surfa na coisa, desliza pela vida, recebe a cinzenta, devolve a colorida.
desfruta, facilita, não leva nada em troca, não pede, não hesita, só leva uma beijoca. Dona, dona devané, simples no gesto, sensual na toalete. Dona, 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 dona de vanete. Dona, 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 dona de vanete. Dona, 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 dona de vanete. Yeah, yeah, yeah. Dona, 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 dona de vanete. Está cedo, dá cedo, dá cedo isto. Das melhores, hein? E agora, só porque pronto, vamos acabar. Vem aí a música da Copa. É uma novinha para vocês gostarem aí. Vamos lá a isso? Calma, levas-me a alma. Levas-me para a cama. Tudo.
Obrigado, malta. E até uma próxima, que nos encontremos no circuito. Vamos, já é tempo de pôr o que nos vai na alma a circular, pelo ritmo que tarda em voltar, de palco em palco, de casa em casa, onde já estivemos antes, desde o início. Aqui não é só drinks, é nascer, renascer, tocar, ouvir, aprender, é melhorar, é receber o aplauso da primeira fundo. E agora sem nada, o que se passa com este mundo? Vamos para onde se um dia não houver onde? Raios parta, este ata nem desata. Ninguém fazer nada por nós também mata. Junta-te à fila para que o circuito não morra. Vamos, já é tempo de pôr o que nos vai na alma a circular, pelo ritmo que tarda em voltar, de palco em palco, de casa em casa, onde já estivemos antes, desde o início. Aqui não é só drinks, é nascer, renascer, tocar, ouvir, aprender, é melhorar, é receber o aplauso da primeira fila até lá alta. Este ata nem desata. Ninguém fazer nada por nós também mata. Junta-te à fila para que o circuito não morra. Vamos, já é tempo de pôr o que nos vai na alma a circular, pelo ritmo que tarda em voltar, de palco em palco, de casa em casa, onde já estivemos antes, desde o início. Aqui não é só drinks, é nascer, renascer, tocar, ouvir, aprender, é melhorar, é receber o aplauso da primeira fila até lá ao fundo. E agora sem nada disso, o que se passa com este mundo? Vamos para onde se um dia não houver onde? Raios parta, este ata nem desata. Ninguém fazer nada por nós também mata. Junta-te à fila para que o circuito não morra. Vamos, já é tempo de pôr o que nos vai na alma a circular, pelo ritmo que tarda em voltar, de palco em palco, de casa em casa, onde já estivemos antes, desde o início. Aqui não é só drinks, é nascer, renascer, tocar, ouvir, aprender, é melhorar, é receber o aplauso da primeira fila até lá ao fundo. E agora sem nada disso, o que se passa com este mundo? Vamos para onde se um dia não houver onde? Raios parta, este ata nem desata. Ninguém fazer nada por nós também mata. Junta-te à fila para que o circuito não morra. Vamos, já é tempo de pôr o que nos vai na alma a circular, pelo ritmo que tarda em voltar, de palco em palco, de casa em casa, onde já estivemos antes, desde o início. Aqui não é só drinks, é nascer, renascer, tocar, ouvir, aprender, é melhorar, é receber o aplauso da primeira fila até lá ao fundo. E agora sem nada disso, o que se passa com este mundo?
Vamos para onde se um dia não houver onde? Raio Esparta, este ata nem desata. Ninguém fazer nada por nós também mata. Junta-te à fila para que o circuito não morra. Vamos, já é tempo de pôr o que nos vai na alma a circular, pelo ritmo que tarda em voltar, de palco em palco, de casa em casa, onde já estivemos antes, desde o início. Aqui não é só drinks, é nascer, renascer, tocar, ouvir, aprender, é melhorar, é receber o aplauso da primeira fila até lá ao fundo. E agora, sem nada disso, o que se passa com este mundo? Vamos para onde se um dia não houver onde? Raio Esparta, este ata nem desata. Ninguém fazer nada por nós também mata. Junta-te à fila para que o circuito não morra. Vamos, já é tempo de pôr o que nos vai na alma a circular, pelo ritmo que tarda em voltar, de palco em palco, de casa em casa, onde já estivemos antes, desde o início. Aqui não é só drinks, é nascer, renascer, tocar, ouvir, aprender, é melhorar, é receber o aplauso da primeira fila até lá ao fundo. E agora, sem nada disso, o que se passa com este mundo? Vamos para onde se um dia não houver onde? Raio Esparta, este ata nem desata. Ninguém fazer nada por nós também mata. Junta-te à fila para que o circuito não morra. Agora, sem nada disso, ninguém fazer nada por nós também mata. Junta-te à fila para que o circuito não morra.
rei é o cantor. Thank you.
vezes. Para que queres? Para que queres ser? Para que queres? Para que queres? Para que queres? Para que queres? Thank you.
Antes de seguirmos, agradecer o privilégio de poder estar a participar neste concerto por uma causa que tanto a nós nos diz tanto. Ora, obrigado aí ao Carmo 81, ao Canto às Duas e com o Cabo da Boa Esperança. Sempre que o mar não volta, quem fica em terra chora. Oh.
Ok, é o último tema, mais uma vez, muito obrigado. Thank you.
pelo ritmo que tarda em voltar. A todos os artistas, a todos os músicos que sempre nos encheram a sala, a todo o público, que hoje seria mais do que suficiente para encher esta sala, fica aqui um aplauso numa sala vazia para todos vós. Vamos, já é tempo de pôr o que nos vai na alma a circular, pelo ritmo que tarda em voltar, de palco em palco, de casa em casa, onde já estivemos antes, desde o início. Aqui não é só drinks, é nascer, renascer, tocar, ouvir, aprender, é melhorar, é receber o aplauso da primeira fila até lá ao fundo. E agora, sem nada disso, o que se passa com este mundo? Vamos para onde, se um dia não houver onde? Raio Esparta, este ata nem desata. Ninguém fazer nada por nós também mata. Junta-te à fila para que o circuito não morra.